Galera, finalmente vamos fazer um vídeo que eu tava com muita vontade de fazer. Vocês já devem ter parado assim e visto alguma trilha sonora de algum jogo assim que te bate aquela saudade, sabe? Mas quando você vai comentar com alguém, você percebe que a pessoa vira e fala assim: ah não gosto de música de jogo não. Às vezes eu até desligava a música do jogo pra conversar. E você, depois de um tempo, você para e percebe que, gente, sério, se a pessoa não escuta as músicas do jogo, ela perde 50% da experiência que o jogo oferece. Alguns jogos oferecem. Porque tem obras de arte musicais por trás de muitos jogos aí. E nós estamos aqui para dar as devidas homenagens às músicas que estão aqui, ó, guardadas nos nossos corações, de alguns jogos que eu vou falar para vocês. Tem trilhas sonoras lindas. Então é por isso que a gente vai começar com a série Amantes de OSTs, ou OSTs Lovers. Amante, né? Pra não ficar... Mas é porque a OST é tudo em inglês. É o Original Eu Soundtrack. tinha que falar Xbox. X-Caixa. Traduzir o X, você traduz tudo. X-Caixa. Então, OST Lovers. Então tá, decidimos aí o nome da Não vai série. colocar os corações na... Não. Bom, então vamos começar. Por que não começar com, provavelmente, foi o primeiro jogo que você jogou? Quando eu tive um Play 1, foi com certeza o primeiro jogo que eu joguei. Aliás, não foi nem quando eu tinha, né, o meu Playstation. Eu jogava com meu primo, foi o primeiro jogo que eu vi ele jogar e, consequentemente, foi o primeiro jogo que eu joguei também. Então, galera, esse jogo é Crash. Aquela... Todo mundo pensava que é raposa, pensava que era uma raposa até pouco tempo atrás, mas parece que não é uma raposa. Enfim, isso não é... É da família do roedor. A gente não é muito bem que animal que é, mas a gente vai colocar aí na tela. Enfim, é um jogo que a gente se identificou muito na infância, jogou pra caramba. Tem uma trilha sonora que eu tenho certeza que os amantes de jogos conhecem. E a gente vai trazer um pouco disso pra vocês. E vocês aguardem que talvez a gente traz até de filmes, quem sabe de animes. Porque é uma coisa assim, um tipo de entretenimento que a gente gosta muito também. Se a gente esquecer de alguma música que vocês gostaram também, postem nos comentários. Comenta aí embaixo, por favor. Comenta aí embaixo. Então, gente, nós organizamos um top 12. Nem sempre vai ser um top 12, nem sempre vai ser um top 10. Vai ser um top de quantas a gente quiser. Um top de quantas a gente quiser, tantas que a gente achar que marcou a nossa infância, ou pelo menos o período pelo menos o período no qual a gente passou jogando o jogo. A primeira música que a gente trouxe pra vocês foi a... Em 12º lugar, essa música vem do jogo Crash Team Racing. Pra quem lembra, aquele jogo de kart do Crash, que era bacaninha pra caramba. E essa música vem daquela fase da pirâmide, do Papo Papos. Que é aquele que, por acaso, é aquele chefe gordão. Aquele chefão gordão. Aquele grandão. E eu não sei se vocês lembram, galera, mas esse jogo é muito interessante. Você não só corria contra os seus oponentes, como você também batalhava, jogava compas, jogava mísseis. Enfim, essa fase me fez tomar uma birra dessa música, que era até uma música bacana, eu gostava bastante dessa música. Ela esteve no meu celular por um tempo, mas eu tomei raiva, principalmente por causa daquelas 4 curvas quadradas. Eu não gostava daquela fase por causa daquelas 4 curvas quadradas, por causa daquelas plantas carnívoras que ficavam te devorando toda vez que você passava, cara. Todo jogo do Crash tem aquelas Meu Deus! cara. Você vai chegar jogo de corrida, cara. Obstáculo. Você podia chegar naquela curva doidão, cheirado no nitro e meter o drift nela ali, ó. Eu não conseguia fazer drift naquela curva. Aquelas curvas quadradas me bugavam. E olha que eu não era ruim no jogo. Bom, em 11º lugar, essa música aí eu já tenho boas lembranças dela, porque é uma música que foi uma das fases do Crash 3, assim, que deu uma mudada, né, assim. Cativou bastante a jogabilidade do jogo. Você parou de andar o seu personagem a pé e passou a andar de moto. Sim, e você pela primeira vez, você viu o Crash todo massa, assim, com
jaqueta de couro, todo massa. em cima de uma moto, assim, tipo uma Harley Davidson, assim. E eram umas fases difíceis pra caramba. Inicialmente você corria contra carros de polícia, depois você corria contra discos voadores, cara. Então, assim, eram fases muito bacanas e com uma trilha sonora muito massa também. Eu acho que, inclusive, em algumas fases tinham aquele assentozinho que vem do lado das motos também, que ele carregava a menininha, né? Você lembra disso? Tinha que ele dirigia uma fase também, não lembro se era com essa música, mas que ele dirigiu a moto e tinha o assento da menininha. Em 10º lugar, nós temos outra música que é bacana pra caramba, uma trilha sonora muito legal, com uma batida totalmente diferente também. As músicas do Crash 3, elas meio que revolucionaram, porque você tinha uma qualidade sonora melhor, você tinha instrumentos melhores, então assim, e você já tinha temas diferentes. Então, quando surgiu a primeira vez daquela fase da Arábia, com aqueles caras com cimitarras assim, te cortando, aqueles caras em cima de tapete voador, aqueles escorpiões tentando te cortar seus braços, e com aquela trilha sonora bacana pra caramba, eu achei muito massa, sabe? O que eu mais gostava dessa fase era quando o personagem, o Crash, pulava e ficava pendurado assim, ó, naqueles negócios assim, ó, que eu não sei qual é o nome, que parece com God of War também, quando ele vai escalar a parede, aí vinha os caranguejos, você tinha que rodar, sei lá. Era escorpião. Era escorpião o negócio? Uhum. É porque eu tenho medo de caranguejo. Tem medo de escorpião também, mas eu tenho mais medo de caranguejo. Então, galera, no nosso nono lugar ficou uma música, que é a música que se passava nas fases do Egito. Essas fases vocês provavelmente vão se lembrar porque elas eram no escuro. Vocês não viam a etapa seguinte da fase e era só ali, você andava, passava por um obstáculo, aí que você viria a descobrir o que vinha depois. Era muito legal porque tinha muitas passagens secretas e... Muitas armadilhas. Caiu uma aranha, eu lembro que caiu uma aranha assim, ó. Você sabe, né? Sim. Dentro de aracnídeo. Que tipo, e saía lança do chão e uns macaquinhos que ficavam dentro de uns potes assim, que te atacava coisa, escondia, aparecia em outro baú. Aparecia o baú não, em outro pote. Esse da aranha, inclusive, elas geralmente caíam na frente de um monte de caixa. Sim. Aí se você desse um golpe aço, ela desse um hit, né? Ela saía quebrando as caixas assim. Todas. Era muito legal. Era muito legal. Era muito massa. Esse daqui já é pra trazer uns feelings, assim, uns feelings de nostalgia, assim, para as pessoas que jogaram Crash 1. Chegaram nessa fase e morreram nos 10 primeiros segundos porque não sabiam que descrever era aquilo. Muitos jogadores, muitos tentaram passar de primeira, poucos conseguiram. É aquela fase do javali. Não tinha como você ganhar de primeira aquela sem ninguém te falando o que era, ou como fazer, ou como controlar, ou do que você tinha que desviar. Não tinha. Era muito bacana aquela fase. O mais legal é quando você sofria um hit, né? Você já morria na fase e sempre o Crash, sempre o javali deitava e o Crash caía do javali e saia capotando. Era muito engraçado. Ou ele olhava pro javali decepcionado, era muito bacana. E é uma das melhores fases, é uma fase meio redneck. É, uma fase meio redneck. A música também é um pouco redneck. É, exatamente. O Crash 1 ele tinha uma pegada assim, tipo, quando você tinha umas fases assim pra surfar, ele colocava uma música mais tipo, um rockzinho mais havaiano assim. Era de acordo ali com o cenário da fase, né? Bem bacana. Bom, voltando para Crash Team Racing, temos uma fase difícil. Da primeira vez que você joga nela, muito provavelmente você caiu dela inúmeras vezes, principalmente naquela hora de pular assim, que tinham duas passagens. Uma um pouco mais longe, só que encurtava o caminho, e outra um pouco mais perto, só que o caminho ficava mais longo, que era a Hot Air Skyway, que é aquela fase do Pinstrip, sabe? Aquele rato com uma metralhadora. Sim. É umas fases que ficavam em cima de uns balões de ar quente assim, e que não tinha parede. Você caía pelo se você chegasse muito pro canto, você caía, despencava. Inclusive esse rato com metralhadora foi um dos boss que eu mais demorei pra passar no Crash 1. Era um dos boss difíceis, viu? Você tem que ficar escondido atrás de umas caixas lá e lá dar um hit nele. Atrás de umas poltronas. Poltronas, né? Assim, hoje em dia se eu jogar, eu vou passar logicamente muito rápido, mas naquela época eu ficava não tinha esse tipo de habilidade. Não, aí você junta numa fase que já não tem muito onde você se escorar, onde você se defender, com bomba, míssel, com poção, com TNT, com... Porque o Crash era assim, você batalhava contra o seu coleguinha, você poderia explodir ele, enfim, você ganhava a corrida e ele nem ficou de mão.
Ele podia estar em primeiro lugar e você lançava aquela bola azul perseguidora do Sei, mal, sei. assim, sabe? Que é tipo um portal. Que era a coisa mais injusta que tinha naquele jogo. Ela vai te pegar, ela vai. Não tem como fugir daquilo. Não tem como. Voltando para os feelings, só que não tão bons dessa vez, né? Que? Enfim. Essa era uma das... Eu gostava bastante dessa fase, não sei porque o seu feeling não é tão bom. Eu gostava, cara. Porque eu sempre chegava no topo daquele portão e eu acabava errando e caía tudo de novo, cara. É verdade, se você der um errinho, você volta lá pro começo da fase. Lembra uma fase que você tinha que girar assim os negócios dele? E ele parava assim na horizontal. Aí, se você demorasse muito tempo, ele voltava pra vertical. Aí você caía. Aí você caía. Só que você tinha que pular nos negócios lá que você ficava quicando. O que eu acho engraçado é que aqueles negócios que você fica quicando são caixas de aço ou É. metal. Como é que você vai ficar pulando em caixas de aço? É por causa da seta amarela. Eu lembro. Coloca uma seta amarela em qualquer coisa, mesmo que seja de aço, que aquilo vai Fazer você pular. fazer você pular. Incrível. Enfim, gente, a fase é muito boa. A fase é muito boa, mas ela não precisava ter duas da mesma fase, porque eu lembro que no Crash 1 tinha uma outra fase idêntica Tinha. mais pra frente. Não tinha necessidade. Eu acho bacana. O que eu achava mais massa nessa fase aí, algumas delas, é que sempre tinha um guardiãozinho com escudo. Você tinha que chegar, ele abaixava e ficava com o escudo assim, ó, quando você dava o hit nele. Ah, sim. Você lembra? Você É um tinha que que fica com a sainha verde. É, e você usava eles como trampolim também. Pra Também. pegar, por exemplo, o Aqua. Você usava praticamente tudo como trampolim naquele negócio. Sim. Enfim. Voltando para o Crash Team Racing, nós temos agora no nosso quarto lugar Insanity Beach, que é quando você entra no modo história do jogo, é a primeira música que você ouve quando você chega naquela praia. E ela é uma versão remasterizada da música de vitória do jogo, que é muito bacana. Eles pegaram uma mistura da primeira música do Crash, misturaram um pouco assim e fizeram uma coisa meio de... Era uma computadorizada ali, uma música eletrônica, chamaram David Guetta e falou, vamos fazer uma parceria. Toda música hoje em dia tem parceria com David Guetta. É verdade. É tipo assim... Ele e o Safadão. Hoje em dia é tipo assim, meu cachorro tem um liquidificador da banda Fundo de Quintal, Fito, Safadão e David Guetta. Inclusive o Safadão e o David Guetta fazem participação juntos em outro tipo de... Você dá conta, vamos lá. Enfim, gente, realmente é uma música muito boa, marcante também. Sim, ela é muito animadora, assim, Animada, dançante. Dá vontade de você ficar ali naquela partezinha da praia. Você fica fazendo uns drift assim antes de entrar nas fases só pra escutar a música, sabe? Quem não gostava de ouvir essa música? Todo mundo gostava de ouvir essa música. Quando essa música aparecer, quer dizer que alguma coisa tinha dado certo, mas muito cuidado. Você tem que ser muito bom pra passar pelas fases bônus. Porque sempre era assim, ó, sempre era assim. Era uma caixa que você pulava, aí você pulava nessa caixa que já quebrava e você pulava um vão. Pulava a caixa, batia na caixa e pulava um vão. Quando não era aquelas caixas que você tirava até 10 maçãzinhas, até 10 frutinhas. Aí você tinha que contar na sua cabeça, quando é que ele ia quebrar. Você lembra, né? Você tinha que contar na sua cabeça. Quando é que ela ia quebrar. Porque senão se ela quebra, você cai e pronto, acabou. Não existe mais Crash. Aí você perdia o seu ponto, você não morria, você perdia o E direito. você perdia chegar todas até as o maçãs, Exatamente. você perdia todas as vidas bônus que você tinha ganho, Exatamente. e você nem chegava a ver aquela loira do final No da final fase. da fase bônus, exatamente. Que era a única... Quando o caminho não era só de caixas quebráveis. Sim. Porque tinha um vão imenso e no meio desse vão era caixas quebráveis. Aí tinha que pular num, pular E no quando outro, o caminho não misturava, tipo assim, você tem que ativar uma TNT, voltar a ficar pulando na Exatamente. caixa, esperar explodir, depois você continuar. Nossa senhora. Uma coisa que a gente não comentou até agora são das TNTs, né? Tem a TNT verde que só de já... Aquilo ali. A Nitro. Hello, darkness, my old friend. Falando de músicas que nós gostamos muito de ouvir, se você consegue, assim, se você tem a destreza de conseguir pegar o primeiro Aqua, não perder ele. Pegar o segundo, não perder ele. Pegar o terceiro e começa aqueles batuques de tambor loucão, assim. Você sai doidão assim, ó. Parece que você tá... Meu filho, não tem o que te pare, só abismos.
só abismo pra te parar naquela hora. Essa só mostra você cair, exatamente. Só mostra você cair. Inclusive, na fase do Egito, tinha um vão que só dava pra você pular se você já tivesse um poder lá na frente, que era o pulo duplo, ou aquele de girar mais rápido, que daí você planava no ar por um momento, ou se você tivesse com o Suaquá. Na verdade, uma curiosidade, quando eu era pequeno eu chamava de Burugodó. Burugodó. Eu também não sabia o nome dele, eu não chamava ele de nada, eu chamava de máscara, máscara lá. Já viu quando ele pega o Borogodó? Já viu a cara dele? Levanta e fica assim, ó. Essa música agora já fez muita gente perder a amizade, já fez muita gente sair no tapa, fez muita gente falar assim: ah, você só ganhou porque você fica o dia inteiro jogando esse negócio aí e eu não tenho jogo em casa. Por isso que você ganhou. Ah, você me deu controle ruim. Você me jogou aquela bomba lá só de maldade. Não precisava. Ah, foi sorte. Você rolou a bola de boliche que explode em mim sem você saber. Ah, você é trapaceiro. Você mesmo jogou assim era castelana. muito bom. Que é a de Vitória. Não! Agora uma música assim que... Provavelmente foi a primeira música que vocês escutaram no Play 1. do Play 1. Provavelmente você chegou aqui assim com aquele Play 1, assim, com aquele cheirinho de Play 1 e você falou assim: nossa, Vou ligar. vou ligar. Você ligou assim, você escutou aquele... E aí, você comemorou pelo jogo ter funcionado e começou essa música. Como é que é a música? Ah, igual que eu tava cantando. Gente, com certeza quem já escutou essa música teve muita felicidade na infância. Muita raiva, muita alegria. Porque Crash não era um jogo fácil, cara. Com certeza não. Crash não era um jogo fácil. Espero que vocês tenham gostado da lista. É isso aí, galera. Até a próxima. Vamos deixar a preview aqui do próximo vídeo. E daí vocês comentem se vocês adivinharem isso. Se vocês conseguirem adivinhar, sem ser nesse próximo vídeo, no próximo a gente comenta os 3 primeiros que conseguirem adivinhar. Beleza? Falou, galera!